paz do Senhor, querido. Amém? Amém? Vamos nos colocar de pé nessa noite. Eu não sei qual a expectativa que você chegou aqui, mas que seja de honrar o nome do Senhor neste lugar. De honrar o nome do Senhor através da sua vida. Que você possa convidar a Ele. Vem, Espírito Santo, inunda o meu coração. Vem, Espírito Santo, tens liberdade no meio de nós. Vem, Espírito Santo, tu és bem-vindo neste lugar. Diga para Ele nessa noite: Deus, tu és bem-vindo na minha vida, tu és bem-vindo nessa casa, Espírito Santo. Toma esse ambiente, toma os nossos corações. Tu tens liberdade, Senhor, para falar as nossas vidas, Senhor, para nos exortar nessa noite, Senhor, para animar-nos os nossos corações, Senhor. Receba o nosso louvor como aroma agradável. Diga para Ele: tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus. Tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus. Tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Diga para Ele o que você é, vai. Eu sou tua casa. Olha isso, ó. E mude as coisas de lugar, eu sou. E mude as coisas de lugar. Tens liberdade em nós de lugar. Diga, tu tens liberdade, Espírito Santo. Tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus. Tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus. Tu tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Diga, eu sou. E eu sou tua casa, tua amor. Eu sou teu lar. E mude as coisas de lugar. Eu sou tua casa, tua morada. Eu sou teu lar. E mude as coisas, nós somos. E eu sou tua casa. Eu sou. Nós
e mude as coisas de lugar. Aleluia, glorifique Ele nessa noite. Aleluia, te louvamos, Jesus. Te louvamos e rendemos graças ao Seu nome, Deus. Porque o Senhor continua sendo bom. O Senhor continua sendo Deus nas nossas vidas. Aleluia. Aleluia, boa noite mais uma vez, querido. Vire para aquele irmão que está do seu lado e dê aquele boa noite abençoado para ele. Diga boa noite, meu irmão. É muito bom te ver aqui. Boa noite que é você, que é a igreja do Senhor, que está nos assistindo dos seus lares. Que a graça e as misericórdias do Senhor te alcance e a presença dele abunde onde quer que você esteja. Aleluia. Eu queria que você abrisse comigo no livro do profeta Isaías, capítulo 58. Isaías capítulo 58, versículo, vamos ler a partir do verso 5. Sabe quando você prepara toda uma ministração e a palavra, e aí o Espírito Santo vem e fala assim, ó, não é nada disso que eu quero falar hoje à minha igreja, eu quero falar isso aqui. E esse texto foi que o Senhor ministrou ao meu coração ontem. Eu tava até conversando com a minha mãe sobre isso. E é um texto que eu gosto muito, quando... Ela falou que o tema seria a reconstrução. Eu lembrei desse texto imediatamente. E eu queria que você acompanhasse comigo. Isaías 58, vamos ler a partir do verso 5, que diz assim. Será esse o jejum que escolhi, que apenas um dia o homem se humilhe, incline a cabeça como um junco e se deite sobre panos de saco e cinzas? É isso que vocês chamam de jejum, um dia aceitável ao Senhor? O jejum que é desejo... O jejum que desejo não é esse, soltar as correntes da injustiça, desatar as cordas do jugo, pôr em liberdade os oprimidos e romper todo o jugo, não é partilhar a sua comida com o faminto, abrigar o pobre desamparado, vestir o nu que você encontrou e não recusar ajuda ao próximo, aí sim a sua luz irromperá como a alvorada e prontamente surgirá a sua cura. A sua retidão irá diante de você e a glória do Senhor estará na sua retaguarda. Aí sim, você clamará ao Senhor e Ele responderá. Você gritará por socorro e Ele dirá, aqui estou. Se você eliminar do seu meio o jugo opressor, o dedo acusador e a falsidade do falar. Se com renúncia, Pedro, abaixa só um pouquinho o meu microfone, por favor. Se com renúncia própria você beneficiar os famintos e satisfazer o anseio dos aflitos, então a sua luz despontará nas trevas e a sua noite será como meio-dia. O Senhor o guiará constantemente, satisfará os seus desejos numa terra ressequida pelo sol e fortalecerá os seus ossos. Você será como um jardim bem regado, como uma fonte cujas águas nunca faltam. Aleluia! Seu povo, preste bem atenção nisso, o seu povo reconstruirá as velhas ruínas e restaurará os alicerces antigos. Você será chamado reparador de muros e restaurador de ruas. Em outras versões, você será chamado restaurador de ruínas, reconstrutor de muros. Aleluia! Eu não sei se você entendeu o que nós acabamos de ler nessa noite. Aqui Deus, Ele fala através do profeta Isaías para alertar o seu povo sobre um jejum aceitável, sobre que não vale a pena só um dia nós nos rasgarmos e um dia só a gente fazer o que nós queremos e que achamos que o Senhor vai aceitar. Ele fala aqui que o verdadeiro jejum é amar, o verdadeiro jejum é amparar aquele que precisa, prestar socorro ao aflito, ao necessitado. O verdadeiro jejum é fazer o que agrada ao coração de Deus, é nos expor de tudo aquilo que nós achamos que é correto, que nós achamos aceitável, e nos quebrantar o nosso coração para o que Deus tem para nos oferecer, para o que Deus tem para fazer nas nossas vidas, para que nós possamos entregar uma oferta agradável ao coração de Deus. E nós seremos chamados, e só assim, repara que isso é uma consequência, só assim o Senhor restaurará as nossas veredas, só assim nós gritaremos por socorro e Ele dirá, eu estou aqui, eu te escuto, eu saro a sua terra, eu saro o seu coração. Que nós possamos ter esse coração nessa noite, porque assim diz a palavra, que nós seremos chamados reconstrutores de muros, que
que nós seremos chamados reparadores de ruínas. Eu queria que você fechasse os seus olhos nessa noite e entregasse tudo aos pés do Senhor. Eu não sei como você chegou aqui, talvez você tenha chegado cansado. Foi uma semana, pelo menos para mim, eu não sei para você, mas tem sido uma semana bem cansativa. Mas o Senhor, diz a palavra, que Ele restaura o cansado e renova as forças daquele que não tem nenhum vigor. Que você possa crer nisso nessa noite. Paizinho, muito obrigada, Senhor. Muito obrigada pela sua presença em nossas vidas. Muito obrigada, Senhor, porque aqui nós estamos. Senhor, nós queremos te agradecer, porque até aqui o Senhor tem sustentado o seu povo, sustentado a sua igreja, Pai. Nós queremos te agradecer por todas as coisas, por todos os obstáculos também, Senhor, porque se nós estamos aqui, o Senhor nos fez vencer cada um deles, Espírito Santo. Então, muito obrigada, Deus. Muito obrigada, porque o Senhor é um Deus que renova os nossos corações. Muito obrigada, porque o Senhor é um Deus que nos chama a reconstruir, Jesus. Muito obrigada, Senhor, pela sua presença, que já é real neste lugar, Senhor. Nós queremos mais, nós não estamos satisfeitos, Senhor. Nós queremos que hoje é uma noite de restauração de alianças, Pai, de reconstrução de altares nessa noite. Pai, em nome de Jesus, nós te pedimos que tudo aquilo que impede, Senhor, que a sua face resplandeça sobre as nossas vidas, seja lançado por terra agora, em nome de Jesus, Senhor. Que nós possamos nos desprender, Pai, e te adorar em espírito e em verdade, porque diz a sua palavra que esses são os adoradores que o Senhor busca, Pai, os verdadeiros adoradores, que te adorem em espírito e em verdade. Eis-nos aqui, Espírito Santo, eis-nos aqui, Jesus. Receba o nosso louvor, Senhor, nós nos consagramos nessa noite. Toma o seu povo aqui neste lugar, Espírito Santo de Deus, consola corações, restaura, Senhor, aviva e reaviva nessa noite, em nome de Jesus. É o que o seu povo te ora e te agradece. Você pode dizer um amém, aplaudir Ele mais uma vez nessa noite. Aleluia! Aleluia! Você possa entregar o seu melhor a Ele nessa noite. Cante conosco. Digno dessa canção, só Tu és, Senhor. Digno do meu louvor, só Tu és, Senhor. Digno da minha vida, Tu és, Senhor. Ó, eu sou Teu. Aleluia, o nome que é sobre todo nome, declare. Nome que é sobre todos é o Teu, Jesus. Fonte da salvação, digno da minha vida. Diga, aleluia. Então declaro que Ele é nessa noite. Santo, és incomparável. Fique Ele, diga: Senhor, Tu és santo, Tu és merecedor do meu louvor, da minha adoração. Senhor, nós Te bendizemos porque o Senhor é bom e a Sua misericórdia dura para sempre. Declare mais uma vez. Digno dessa canção. Ele é
digno, declare. Digno da minha vida. Diga que Ele é santo, declare mais uma vez. Santo és incomparável, és inigualável. Abre os teus olhos, Senhor. Mostra quem tu és e enche o meu coração. O amor que faz o Glorifique Ele nessa noite e diga: Senhor, Tu és maravilhoso. Senhor, eu Te rendo graças pela Tua fidelidade, por ser quem Tu és nas nossas vidas. Declare isso. Confiando em nosso não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados. Diga confiando, nós confiamos, confiamos em nosso Deus. Não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados. Nós confiamos.
Jesus, e não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados, nós não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados, não seremos abalados. Você confia no Senhor? Diga pra ele: Senhor, eu confio em ti. Eu sei que a sua misericórdia me cobre, a sua graça me sustenta. Senhor, eu creio que eu não serei abalado. Aleluia! Glorifique ele, aplaude ele mais uma vez nessa noite. Peça mais dele nessa noite. Diga: Senhor, eu quero mais. Senhor, eu não quero mais me contentar com a superficialidade, Senhor. Eu não quero apenas chegar no culto, bater palmas e cantar louvores, Senhor. Eu quero que a sua presença inunde a minha vida, que eu viva constantemente debaixo da sua presença, Espírito Santo de Deus. Reconstrói o que precisa ser reconstruído nos nossos corações, Deus. Nós estamos aqui inteiramente para honrar e bendizer o seu santo nome e dizer que tu és santo, tu és Deus. Mas de ti, peça mais dele nessa noite. Mas de ti, nós queremos mais. Vem, Espírito Santo, de ti. Pode declarar: Senhor, eu quero mais. Yeah.
declara isso. E todo o seu amor quem já pisou no santo dos santos em outro lugar não sabe viver. Clamar pela glória. Então clame pela glória dele. Fala, Senhor, venha com a sua glória sobre as nossas vidas. Quem já pisou no santo, clamar pela glória, a glória de Deus. E onde estiver, clamar pela glória, a glória de Deus. Diga isso, clame pela glória, vai. Pode cantar do início e se rasgue diante dele. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Se rasgue diante dele nessa noite. Eu me rasgo por inteiro. Eu passar pelo fogo, não temerei. Na tua fumaça de glória, Senhor, eu entrarei, ouvindo o canto do canto, você partirá. E se eu passar, e se eu passar, quem já pisou no santo dos santos,
declare a santidade do Senhor nessa noite, diga: distante de ti, Senhor. Continue te abençoando em nome de Jesus. Glória ao teu nome, Senhor. Te louvamos, Jesus, nessa noite, porque a tua presença é real nesta casa, Senhor. E aonde o teu Espírito Santo está, há liberdade. Senhor, nesta noite abrimos os nossos corações para receber tudo aquilo
que o Teu Espírito Santo quer ministrar sobre nós. Vemos, Senhor, uma atmosfera diferente nesta casa, porque sentimos a Tua presença neste lugar, Senhor. Senhor, estamos falando de reconstrução, e nesta noite o Espírito Santo toca nos nossos corações, que está levantando construtores nesta noite. Senhor, capacita o Teu povo para reconstruir tudo aquilo que um dia foi destruído. Em nome de Jesus, toda frieza espiritual, todo abatimento, tudo aquilo que tem impedido do fogo aquecer os corações, em nome de Jesus, nós derrubamos, porque Tu tens poder, Senhor. Nesta noite nós erguemos altares de adoração, altares de conserto. Ah, Senhor, que o fogo do Teu Espírito Santo incendeie. Senhor, que o fogo do Teu Espírito Santo traga purificação. Senhor, o Teu povo foi chamado para edificar, Jesus. Nos colocamos nessa noite à disposição do Teu Espírito Santo. Mostra-nos, Deus, abre os nossos olhos para que nós possamos ver, Senhor, aonde precisa ser reconstruído. Tu és o Espírito da verdade. O mundo não conhece, mas nós conhecemos, porque Ele tem sido revelado a cada um de nós. Senhor, nós te pedimos pelos nossos irmãos que assistem, Senhor, através do YouTube. O Teu Espírito Santo é livre. Senhor, que esse vídeo entre nas casas, entre nos automóveis, entre, Senhor, nos transportes coletivos e faça obra. Senhor, que o Teu povo seja aquecido. Que a chama do Teu Espírito Santo venha ser acesa. Que o desejo de buscar a Tua face seja real. Que haja sede. Que o povo tenha sede de Te buscar. E a Tua palavra diz, Senhor, que aquele que Te busca, Te encontra. O que bate, se abre. E nesta noite nós erguemos o altar, Senhor, da reconstrução. Senhor, nós te apresentamos esses pedidos de oração. Tu sabes, Senhor, cada papel que está nesse cesto. Muitas expectativas. Talvez, Senhor, o último recurso tenha sido colocar esse pedido diante do teu altar. Tu és um Deus de perto. O Senhor não está tão longe que não se incline para cada um de nós. Que haja cura nesta noite. Que haja libertação nesta noite. Que vidas te reconheçam nesta noite. Que todo espírito de confusão, de separação, de divisão seja repreendido no poder do teu nome. Senhor, que as famílias sejam, Senhor, cada vez mais restauradas. Senhor, reconstrói, Senhor, lares. Reconstrói, Senhor, união, Senhor. Nós cremos que o Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais. Continua conosco, Senhor. Fortalece os nossos braços, para que nós possamos cada dia fazer a obra que o Senhor deseja. Que não seja o nosso desejo, a nossa vontade, mas que seja, Senhor, tudo direcionado pelo Teu Espírito Santo. É o que nós te pedimos, no nome de Jesus, que você diga amém. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos pobres,
enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados, a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram e a pôr sobre os que choram em Sião uma coroa em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto, manto de louvor em vez de espírito angustiado. Eles serão chamados carvalhos de justiça, plantados pelo Senhor para a sua glória. Reconstruirão as antigas ruínas, restaurarão os lugares anteriormente destruídos e renovarão as cidades arruinadas, destruídas de geração em geração. Quem recebe essa palavra, diga glória a Deus. Aleluia, aplauda o nome do Senhor. Aleluias! É hora de reconstruir. Glórias a Deus, é hora de reconstruir. O Espírito do Senhor Deus está sobre nós. Ele te unge, Ele te capacita para reconstruir os lugares anteriormente assolados. Graças a Deus. Podes assentar, queridos. Boa noite. Graça e paz em Cristo Jesus. Quero também saudar a igreja que está em casa nos assistindo. Que a paz que excede todo o entendimento guarde o seu coração e encha o ambiente onde você estiver assistindo esse culto. Que certamente esse tempo de reconstrução também está chegando na sua vida. Que bom que você veio, irmão. Como é que você está? Tudo bem aí? Glórias a Deus. Vamos juntos, porque Deus tem mais para realizar. Eu gostaria de saber se há alguém no nosso meio que nos visita hoje, pela primeira ou segunda vez, você recebeu esse convite abençoado aí, tempo, é hora de reconstruir, e veio ao culto. Tem alguém aqui? Tem um casal lá atrás? Por favor, poderia se colocar de pé e receber os cumprimentos da igreja? Nós te recebemos com muito carinho. Tem uma irmã aqui também, glória a Deus, irmãos. Que Deus abençoe vocês, vocês são muito bem-vindos à casa do Pai, tá bom? Que Deus te abençoe. Tem uma irmã aqui também, a Elisalade também trouxe, que Deus te abençoe. Nossos cultos hoje, quarta-feira, 19h30, domingo pela manhã, às 9h30, e domingo noite, às 19h. Já que estamos falando das quartas-feiras temáticas, você está aí participando desse novembro com esse tema super abençoado, é hora de reconstruir. Falamos já na semana passada, foi um culto muito abençoado e tenho certeza que nessa noite não está sendo diferente, não será diferente. Logo, logo, o pastor Érico já está ali batendo o pé, ansioso para subir e entregar a mensagem do Senhor. E certamente nós seremos mais uma vez reedificados pelo poder do Espírito Santo. Quem crê, diga amém. Queria lembrar rapidamente dois assuntos aqui importantíssimos que estão acontecendo na nossa igreja. Primeiro, guarda aí essa data, dias 19, 20 e 21 desse mês, conferência do Impacto! E adolescentes, né? O Impacto Juntos aí, né? Conferência Impacto, cujo tema é esse, It's Time! Você pode repetir isso comigo? It's Time! Olha para o irmão e fala, irmão, It's Time! Seu irmão olhou assim. E aí, o que é isso? Está falando língua estranha, irmão. It's time significa chegou a hora. Este é o tempo. Deus está levantando um tempo novo nessa geração. Jovens, vos escolhis porque sois fortes. A palavra de Deus tem permanecido em vós e tem desvencido o maligno. Vamos falar sobre esse tempo, sobre essa conjuntura que nós estamos vivendo e o que Deus quer efetuar nesse tempo através de mim e através de você. Irmão, chegou a hora. É tempo de reconstruir, é tempo da gente levantar, é tempo da gente sair para fora do arraial e levar a glória de Deus a essa geração. Quem crê, diga amém. Então estarão aí presentes conosco na sexta-feira, abrindo aí este grande evento, o cantor Roberto Mossa. Ele esteve aqui na vigília de abril. Que cantor abençoado, que adorador fervoroso. Certamente você vai ser edificado pelo poder do Espírito Santo. Matheus Regis dispensa
comentários, toda vez que ele vem aqui nesse lugar, o Espírito Santo o usa de maneira assim extraordinária, não será diferente, é um homem com uma unção especial, um evangelista de Deus, estará presente na sexta-feira. Então, sexta-feira a gente já abre, já, Felipão, sabe, com fogo lá em cima, o altar já vai estar reconstruído hoje aqui, o fogo descendo lá em cima. No sábado, a gente tem aí essa influencer digital de Jesus aí, a Fabiana Oliveira, com mais de 700 mil seguidores. Fala assim, meu Deus, 700 mil seguidores no Brasil inteiro, sabe? Ela está abençoando a nação com os seus vídeos, com a sua palavra, com a sua graça, né? Ela tem toda uma graça especial com a sua música, com o seu louvor, e ela estará aqui, né? Ela alcança 700 mil pessoas no Brasil, mas vai estar aqui ministrando no Porto da Pedra aqui também no sábado. E no domingo, esse cultão aqui com o nosso louvor aqui do Impacto, esse pastor aqui que vos fala, Guilherme Dallier, estará ministrando uma palavra sobre It's Time, tudo que Deus tem a derramar nessa geração. Quem vai estar presente, levanta sua mão aí e diga glória a Deus. Deus vai efetuar coisas grandes nesse tempo. Traga convidados, irmão, traga seus sobrinhos, traga seus primos, traga seus vizinhos, traga seus colegas da faculdade, do trabalho, do colégio. Vamos encher de jovens, porque a rede vai ser lançada e a pescaria vai ser maravilhosa para a glória do Senhor. Amém? E a outra lembrança que nós queremos dar é que na próxima terça-feira, quando? Dia 16 de novembro, quando? Às 7:30 da noite, que horas? Uma reunião com todos os trabalhadores desse ministério abençoado. Quantos trabalhadores nós temos aqui? Levanta a mão com vontade, você que passou desodorante aí. Glória a Deus. Se não passou, você faz assim, tá bom? Quantos trabalhadores? Só mais uma vez, desculpa. Tá bom. Com vocês todos que estamos falando. Agora, além dos trabalhadores já cadastrados, aqueles que se membraram recentemente e ainda não são trabalhadores, mas querem trabalhar. Quantos eu tenho aqui hoje nessa condição? Domingo a gente tinha bastante gente. Quantos ainda não estão trabalhando, mas querem trabalhar, está presente? Amém, amém. É com vocês também. É com você também, minha irmã, que a gente está contando. Então, esta terça-feira, às 7:30 de 16 de novembro, logo depois do feriado, descanso feriadinho, quem pode, quem é plantonista, nem sempre pode, não é isso, meu irmão? Quem pode. E na terça-feira, estaremos aqui às 7:30 da noite. Quem vai estar presente, diga eu. Muito bom. Não ouvi de todos, não, mas o Espírito Santo vai puxar a orelha. Ah, vai. Se ficou em casa para assistir televisão, eu vou orar para acabar a luz. Pastor ruim, né? Senhor, acaba com a luz agora, ninguém vai assistir televisão. Ah, vou ficar na internet. Não, tira tudo, o roteador vai dar ruim. Vai vir para a reunião. Estou brincando, irmão. Pastor não era assim, não, né? Essa oração contra é quase outra coisa. Amém? Mas vamos valorizar este convite abençoado e vamos nos engajar aí em algumas causas importantíssimas, né? Culto do resgate, missão Projeto Manchete, construção da nossa primeira filial e alguns outros assuntos que estão queimando no Ministério Pastoral e precisamos, como corpo, compartilhar e trabalhar juntos. Amém? Então é isso, queridos, esses são os nossos avisos. Pedir ao nosso querido irmão Mike que traga o gasofilácio, você que preparou a sua oferta ao Senhor, você que preparou, está no dia de trazer o seu dízimo como que devolvido à casa do Senhor, conforme nos ensina a palavra, por favor, se coloca de pé neste momento e com alegria, porque Deus ama quem dá com alegria, venha até o altar do Senhor em nome de Jesus.
Amém. Vamos orar, queridos? Estenda suas mãos sobre o altar do Senhor. Gracioso Deus, bendito e amado Pai, nós queremos tributar a Ti toda honra, toda glória e todo louvor que Te são devidos. Queremos consagrar esses recursos financeiros a Ti, ó Pai, e rogar que o Senhor venha fazê-los multiplicar, que eles venham fazer frente a todos os desafios da casa do Senhor. E olha que os desafios são grandes, mas maior ainda é a Tua fidelidade e a Tua provisão sobre o Teu povo. Pai, de igual maneira, abra as janelas dos céus, nós Te clamamos, e derrama bênçãos sem medidas sobre os Teus filhos, que ainda que estejamos vivendo um tempo de crise, ainda de alto nível de desemprego, de uma inflação descontrolada acima da meta, que os Teus filhos possam, ó Deus, viver e desfrutar da rica provisão do Senhor, que eles possam estar seguros, ó Pai, numa vida de obediência, numa vida de prosperidade pautada nos princípios da Tua palavra, que o Senhor venha sustentá-los e abençoá-los a cada dia. Assim nós oramos, assim nós te agradecemos, no nome de Cristo Jesus, que a igreja diga amém, amém. Abra seus corações neste momento e sejam ricamente abençoados pelo poder do Espírito Santo. Amém. Boa noite, igreja. Graça e paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos vivendo um tempo de reconstrução, seja na nossa área espiritual, na nossa vida familiar, em todos os sentidos nós precisamos ser reconstruídos, precisamos fazer uma retrospectiva da nossa vida, ver qual área da nossa vida nós precisamos ser reconstruídos, né? Você coloca de pé comigo, abra a sua Bíblia, em 1 Reis, capítulo 17, verso 1. Deus tem algo para mim, Deus tem algo para cada um de vocês. Quem crê nisso? Amém? De uma forma espiritual, de uma forma direta, o Espírito Santo há de falar ao seu coração. Ele está aqui neste lugar, né? Ele está passeando em nosso meio. A palavra de Deus diz, onde estiver dois ou três reunidos em meu nome, eu aí me faço presente. E nós sabemos que ele se faz presente através do Espírito Santo. Amém, amado? Diz assim a palavra do Senhor, capítulo 17, 1 Reis, versículo 1. Então Elias, o tesbita, dos moradores de Gileade, disse a Acabe, tão certo como vive o Senhor. A certeza do profeta, a convicção do profeta, a fé do profeta. Ele está falando para um rei que a gente vai ver quem é esse rei. Ele diz isso, tão certo como vive o Senhor, Deus de Israel. E a gente vai entender por que ele está colocando o Deus aqui propriamente direto para o Deus de Israel. A quem eu sirvo, não haverá orvalho nem chuva nos próximos anos, a não ser quando eu disser. Feche seus olhos, curvem suas cabeças. Pai, obrigado, Senhor, por este momento, por esta quarta-feira, em que estamos reunidos em Teu nome, para, Senhor, ouvirmos a Tua voz, para sermos, ó Pai, reconstruídos por Ti, para termos, Senhor, o nosso altar diante de Ti, completamente, ó Pai amado, reformado, restaurado, reconstruído, ó Pai, para que possamos vencer, Senhor, todas as intempéries da vida. Que nós possamos, ó Pai, em nome de Jesus, nesta noite, nos colocar com os nossos corações abertos para que Teu Espírito trate e trabalhe poderosamente em nossas vidas, Pai. É que eu oro, que eu te peço, em nome de Jesus, e que todos digam amém. Podeis assentar, querido. A irmã Karina estava orando aqui e ela orou de uma forma direta, entusiasmada, intrépida, e falou sobre reconstrução, falou sobre reforma. O fato, querido, é que sempre quando nós
compramos alguma coisa, seja imóvel, seja um veículo, ou seja qualquer objeto, até relógio, está sempre, no decorrer do tempo, precisando de reforma, de conserto. Você que tem a sua casa, de 3 em 3 anos, de 4 em 4 anos, de 5 em 5 anos, você tem que fazer alguma obra, alguma coisa. E não é diferente, querido, com o altar que nós temos, querido. Não é diferente com as nossas vidas, sejam elas familiar, sejam elas familiar, ou seja ela espiritual, principalmente. Precisamos colocar diante de Deus, e assim como orou Karina, e perguntar qual área da nossa vida precisa ser reconstruída, precisa ser reformada. Nós estamos vivendo dias muito difíceis. E esse tema, querido, que nós trouxemos para a igreja no mês de novembro, ele é unicamente para nós vivermos esse tempo e pensarmos em nossa vida, o que, que a pandemia nos trouxe, o que essa situação difícil nos trouxe, qual foi a área, né, da nossa vida, qual foi o sentido do nosso coração nesse tempo que foi machucado, que foi ferido, para que nesta noite, ou nesse mês de novembro, nós venhamos a ser restaurados para a glória do Senhor. Amém, amado? O quanto é importante nós fazermos esta avaliação. E esse texto que eu li trata da história de Israel. Né? Eu preciso trazer um relato. Que tempo é esse em que surge o profeta Elias para que nós venhamos a entender plenamente aonde vamos chegar no final, querido? Elias é um profeta que surge de repente. E esse surgimento se dá logo diante de um rei que é poderoso, que tem autoridade sobre o reino, né, de Israel, porque nesse tempo em que surge o rei, o profeta Elias, o rei Acabe está reinando em todo o reino do norte, porque anteriormente o reino do sul, a tribo de Judá e de Benjamim, se separaram das outras 10 tribos. Então, o rei Asa, que era um rei temente a Deus, governava, né, o reino de Judá, e Acabe governava o reino do norte. E diz a palavra do Senhor que Acabe fez tudo que era mal diante dos olhos do Senhor. Tudo que vocês possam imaginar a respeito de idolatria, a respeito de rechaçar a figura e a presença de Deus dentro de Israel, esse rei cometeu, esse rei fez. Acabe, se vocês lerem o capítulo 16, do versículo 29 até o versículo de número 33, vocês vão ver que ele faz um pacto com Baal, ele constrói uma estátua para Baal, ele se casa com uma mulher idólatra chamada Jezabel, ele faz tudo aquilo que Deus rejeita, e diz a palavra do Senhor no versículo de número 33, esta expressão, Acabe fez também um posto ídolo a Deus Azerá, de maneira que cometeu mais abominações para irritar o Senhor, Deus de Israel, do que todos os reis de Israel vieram antes deles. Então, essa é a personalidade de Acabe. Esse é o rei Acabe, um rei idólatra, um rei que não se volta para o Deus verdadeiro, um rei que comete todas as intempéries contra o Senhor. E é nesse tempo que Elias é levantado. No tempo, querido, em que Israel está vivendo uma crise não só espiritual, mas uma crise também social, onde o Israel produz muitos bens agrícolas, onde Israel tem uma terra muito fértil, e diz a palavra do Senhor, né, os historiadores, que toda a elite de Israel troca os seus produtos agrícolas por produto de luxo, cada vez mais enriquecendo a elite de Israel e a camada, né, dos pobres cada vez mais crescendo. A religiosidade, que ele deu um destaque dentro desse universo de Israel, tremenda. Porque o povo de Deus, ora adora Baal, ora adora o Senhor. Existe um cocheamento entre o povo de Deus nesta fase, neste momento, até que surge o profeta Elias. E o profeta Elias, querido,
ele surge em um momento sem referência da sua família, sem referência da sua ocupação. Alguns historiadores dizem que Elias, pela maneira dele se vestir com roupa de pelo, diz que ele era pastor de ovelha. Mas a Bíblia não revela qual era a ocupação antes de Elias surgir como profeta de Deus em Israel. E ele, querido, tem, o texto nos mostra isso, não aparentemente, mas traz nas entrelinhas isso, que Elias tem uma entrada no palácio, tem assim uma, não quero dizer intimidade, mas tem um relacionamento com Acabe, porque ele vai direto ao rei Acabe. Ele vai direto àquele que tem o poder, a autoridade de governar esse reino. Por isso, Elias chega e diz, tão certo, ele fala para Acabe, tão certo como vive o Deus de Israel, a quem eu sirvo, não haverá orvalho nem chuva nos próximos anos, a não ser quando eu disser. Ele está falando isso tete a tete com o próprio rei. Ele está falando isso, querido, na presença de um rei que tinha toda a autoridade. Aí ele lança um desafio, eu quero chamar a atenção da igreja a respeito disso. E esse desafio não é para o rei Acabe. A gente tem a impressão que é Acabe que está sendo desafiado. Mas quem está sendo desafiado é o Deus que está reinando em Israel. Quando Elias diz que não vai chover em Israel, ele está dizendo que o Deus que Israel está servindo agora, que é o Deus da prosperidade, o Deus da chuva, o Deus da tempestade, vai ser confrontado com a palavra do Senhor. Esse Deus chamado Baal, querido, é o Deus que representava a prosperidade, representava com que Israel tivesse muitas boas colheitas. E agora o profeta está indo contra isto. Está levantando assim, não vai chover. Durante... até que eu mande chover. Baal tinha essa fama, querido, de ser o Deus da prosperidade. Então, esse desafio, essa, entre as, ameaça a Acabe, não é unicamente para Acabe, é para aquilo que estava acontecendo espiritualmente em Israel. Da forma como esse povo estava adorando a um Deus que se dizia ser o Deus da chuva, o Deus da prosperidade. Não podemos esquecer, querido, que Israel era próximo na sua agricultura e Elias vai de encontro àquilo que é mais forte contra a agricultura. A agricultura sem chuva? Claro que não. Não haverá chuva. O golpe foi duro na prosperidade do reino de Acabe. As coisas aconteceram da forma como Elias profetizou. Não choveu. Aí, querido, eu quero trazer esse outro relato, porque no tempo da crise, no tempo de uma pandemia, no tempo em que precisamos não só enxergar a crise, aquilo que está acontecendo à nossa volta, aquilo que pode estar nos tirando do centro da vontade de Deus, sabedor que em todo momento Deus cuida de cada um de nós. Em todo momento, querido, no tempo de uma pandemia, mesmo tendo acontecido algumas coisas com alguns amigos, Deus tem cuidado de cada um de vocês. A vontade de Deus, que é boa, que é perfeita, que é agradável, tem se valido na nossa vida, na vida da igreja. Quem crer nisso, diga amém, querido. Esse homem que surge do nada, que é um homem sem referência de família, que não tem uma ocupação profissional, que surge como grande profeta de Deus, ele ouve a voz do Senhor. Elias não ficou imune àquilo que ele mesmo profetizou, mas Deus cuidou dele em todo o tempo. Na hora da prova, Deus foi com Elias. Você pode dizer amém por isso, querido?
A seca acontece, querido, nesse tempo de crise religiosa, mas Deus providencia o cuidado para o seu filho, como tem providenciado o cuidado para cada um de nós. Quais são esses cuidados extraordinários que no tempo da crise Deus fez com Elias? A palavra de Deus, no versículo 2 e 3 do capítulo 17, diz assim: então a palavra do Senhor vem a Elias dizendo, verso 3, saia daqui, vá para o leste e esconda-se junto ao ribeiro de Querite, nas imediações do Jordão. E como isso é interessante, querido. Que cuidado maravilhoso. Se Elias foi mesmo um pastor, ele conhecia muito bem este lugar. Ele conhecia onde deveria ter água. Ele deveria conhecer aonde poderia ter algum tipo de provisão. Mas Deus manda ele se esconder do rei Acabe por um período, junto ao ribeiro do Querite, um riacho ao leste do Jordão, perto de Jericó, provavelmente um lugar conhecido. Nesse tempo de crise, ali Elias bebe da água daquele riacho, os corvos trazem pão e água para alimentar Elias, e ali passa alguns dias e diz a palavra do Senhor que Elias bebeu da água daquele riacho e foi alimentado durante todo aquele dia, mas teve um dia que o riacho secou. Fala assim, bate no seu peito. Tem dias que a minha vida fica seca, fica estéril. Terminou aí a minha história? No tempo de crise? Terminou aí os cuidados de Deus? A mesma crise que todo Israel está passando chegou lá onde estava o profeta de Deus. Chegou, querido, um tempo em que agora Deus vai experimentar Elias em outra área. Elias recebe de novo uma palavra do Senhor. Diz a palavra do Senhor, versículo 9 do capítulo 17, levanta-se e vá para Sarepta, que pertence a Sidom, e fique por lá. Ali eu ordenei uma viúva que te dê comida para você. Todos nós já pregamos muito sobre o profeta Elias, todos nós já ouvimos muito do que aconteceu lá na casa dessa viúva, lá na casa dessa mulher muito pobre. Elias caminha, querido, sabe quantos quilômetros? 160 quilômetros. Da onde existia o riacho de Querite, porque agora secou, não é mais riacho, por enquanto não é riacho, para ir até Sarepta, são 160 quilômetros. Sabe qual é a distância mais ou menos de 160 quilômetros? É mais ou menos de Niterói, não de São Gonçalo, de Niterói até o extremo de Cabo Frio. Olha o percurso que este homem fez no tempo de crise. Ele se levantou, ele agiu e obedeceu à voz do Senhor. Diga amém por isso, querido. Ele chega na casa da viúva, querido, e ele está cheio da autoridade do Senhor, porque ele acreditou que uma viúva pobre, com um filho, não tendo quase nada, iria o alimentar. E quando ele chega nessa casa, ele pede, em primeiro lugar, água. Por que água, querido? Já falei, você anda 160 quilômetros, você vai sentir o quê? Peixe. Ele pede água. Mas depois ele se lembra que ele também está com fome. Ele pede assim, ó, e cozinha também um pequeno bolo para mim. Só que aquela mulher só tinha só o suficiente para fazer um bolo para ela e para o seu filho, e depois sentenciar a sua própria morte, a morte do seu filho. Elias traz uma palavra profética para dentro daquela casa. Deus traz uma palavra profética para dentro da sua casa nesta noite. Deus traz uma palavra profética para a sua vida nesta noite. Elias traz uma palavra profética. Não faça desse jeito. Cozinhe primeiro um bolo para mim, traga água, que eu tenho certeza que a farinha da sua panela não vai faltar e o azeite da sua botija se multiplicará. Elias passa todo o resto do tempo da seca na casa da viúva, até que vem de novo a palavra do Senhor a ele. Foi alimentado, foi saciado na sua sede. E Deus agora manda outra palavra para ele. Eu poderia contar não só o milagre da multiplicação do azeite e do trigo, como também da ressurreição do filho da viúva. Que tudo aconteceu neste momento, querido, num momento de crise,
no momento em que aquela viúva não esperava, achava que a sua iniquidade tinha trazido, com a presença de Elias, a presença do Senhor, e como ela conhecia o Deus de Israel, porque ela faz menção disso, chega a morte. Mas Deus é tão tremendo e misericordioso, querido, que ressuscita esse filho e restitui a ela para a glória de Deus, querido. Então vem agora o grande desafio. Passamos agora para o capítulo 18, verso 1 e 2. Vem a voz do Senhor para Elias. Muito tempo depois, no terceiro ano da seca. Repita comigo, no terceiro ano da seca. A palavra do Senhor veio a Elias. Como é importante, querido, nesse tempo de reconstrução, nós ficarmos atentos à palavra do Senhor. Aquilo que tem sido ministrado aqui neste lugar, seja através do louvor, seja através das orações, seja através da ministração da palavra. Aquilo que você faz no seu devocional, aquilo que você lê nas Sagradas Escrituras, o quanto é importante você dar ouvido à voz do Senhor. Diz a palavra que, de novo, Deus veio até Elias. Muito tempo depois, no terceiro ano da seca, a palavra do Senhor veio a Elias dizendo: vai, apresenta-se a Acabe, porque farei cair chuva sobre a terra. Então Elias foi se apresentar a Acabe, e a fome era extrema em Samaria. Que cidade é essa, Samaria? Unicamente a capital de Israel, aonde estava Acabe, com a sua esposa Jezabel, a idólatra, e tudo mais. Aceitar esse desafio, querido, com certeza foi um ato de muita coragem de Elias. Aceitar voltar para Samaria foi um ato de muita fé de Elias. E eu creio, querido, que o que fez Elias retornar foi porque existia uma promessa de Deus. Existia a promessa, não para ele ter apenas um encontro com Acabe, mas existia uma promessa que Deus faria chover sobre Israel. Mas para que a bênção retornasse para Israel, era necessário alguns passos, era necessário fazer com que algumas coisas fossem completamente destruídas, fazer com que algo fosse reconstruído na vida de Israel. Acabe quer exterminar Elias, Acabe quer matar Elias, Acabe procura Elias por 3 anos para liquidá-lo. E olha só o que Deus faz, querido, o Deus que cuida de cada um de nós. Existe um homem chamado Obadias. Obadias é aquele que toma conta do palácio de Acabe. Obadias é aquele homem de confiança de Acabe, mesmo sendo um homem temente a Deus, mesmo sendo um homem que confia em Deus. Olha o cuidado. E, uma certa vez, Acabe chama Obadias para procurar alimento para os seus cavalos e para as suas mulas. Acabe está tão idólatra, tão perdido, que ele não procura alimento para abençoar o povo, para alimentar o povo. Ele pensa unicamente nos seus cavalos de guerra, nas suas mulas. E ele chama Obadias para fazer isso. E quem é Obadias? Obadias é aquele homem que mora num palácio e que Deus usa poderosamente, querido, porque Jezabel está matando os profetas de Israel. Ele é aquele que vai ser usado por Deus para esconder 100 profetas. Em caverna, 50 de cada vez. E todos os dias ia lá levar água e pão para esses profetas. É este homem que conhece muito bem Elias. Se você ler o texto todo do capítulo 18 de 1 Reis, você vai ver. A gente não vai ter tempo de ler tudo isso, já são 10 para as 9. Mas esse homem, depois de ter saído com Acabe, Acabe dá uma instrução: vamos cada um para um lado, para ver se nós achamos algum alimento para os cavalos. E nesse instante, nesse momento, Elias encontra com Obadias. Nesse instante, Elias fala que vai ter um encontro com Acabe. Vou só parafrasear, querido. Vou só descrever. Obadias diz para ele: você está doido, cara? Você está maluco? Acabe está te procurando para te matar. Acabe está te procurando para te destruir. E Elias fala para ele: mas é você que vai fazer eu ter um encontro com ele. Não posso fazer isso. Se eu disser para ele que eu encontrei contigo,
Vai lá que, de repente, quando ele volta para te encontrar, Deus te arrebata e te leva para outro lugar. Eu estou frito, eu estou morto. Acabe não acreditará em mim e me matará. Aí olha a palavra de Elias, querido. Olha que coisa tremenda. Olha como Elias vai falar que Deus vai agir poderosamente. Elias responde para Obadias no versículo de número 15. Elias respondeu, tão certo como vive o Senhor dos Exércitos, a quem eu sirvo, hoje mesmo me apresentarei a ele. Repita comigo, nada pode frustrar aquilo que Deus já determinou. Não há homem, querido, não há situação que impede o agir de Deus na nossa vida. Não há ninguém, querido, que possa impedir da bênção de Deus chegar na nossa vida. Eu vou ter um encontro com Acabe. Eu vou mostrar para Israel quem é o Deus vivo que nós, que eu sirvo e que nós aqui servimos. Acabe vai ver o que ele tem feito de mal para toda essa nação de Israel. O encontro acontece. Acabe se encontra com Elias. E Elias faz um desafio, querido. Eu quero voltar a dizer que o desafio não é para o rei Acabe. O desafio é para aquilo que está acontecendo em Israel espiritualmente. O desafio, querido, não é para humilhar Acabe. O desafio é para mostrar quem é o Deus verdadeiro que tem que prevalecer em Israel. Esse é o grande desafio. Essa é a direção de Elias. E a palavra de Deus diz que Elias propõe um desafio. E preste muita atenção, querido. O desafio tem que ter três tipos de grupos. O primeiro grupo que é convocado é o povo de Deus. O povo de Deus não pode ficar de fora. O povo de Deus tem que reconhecer o Deus de Israel. O primeiro povo que é convocado é o povo de Deus. Elias diz isso. Convoque todo o povo de Israel. Convoque também os 450 profetas de Baal, como também convoque os 400 profetas da deusa, né? Deixa eu dar uma lida aqui, senão eu vou ler o nome dela errado. 18, verso 19? 19 ou 9? Não, 19. Obrigado, Heloísa. Deus te abençoe. Que bom que você está junto aí. Diz assim a palavra: agora ordeno que todo Israel venha se encontrar comigo no Monte Carmelo. Convoque também 450 profetas de Baal e os 400 profetas da deusa Azerá. Esse nome que eu fiquei com medo de errar. Que são sustentados por Jezabel. Assim fez Acabe, querido. Acabe aceitou a proposta, o desafio. E ali o desafio foi, querido, coloque 2 novilhos, lenha, e Deus, preste atenção, querido, a proposta de Elias, Deus não vai responder com água. Mesmo Deus já falando para Elias, sobe, porque eu farei chover em Israel. Deus vai responder de uma maneira diferente, como normalmente Deus responde para os deuses de Baal. Tem que ser resposta de fogo. Tem que ser algo que queima, tem que ser algo que purifica, tem que ser algo que faz a realidade, né, de Deus ser trazida para Israel. Quem tinha declarado o fim da seca tinha sido o Senhor. Então ele quer que a resposta seja com fogo e não com água. Quem entende isso, querido? E foi feito o desafio, querido. 450 profetas de Baal reunidos. Ele fala assim, vocês começam o seu sacrifício, pega o seu cordeiro, pega a sua lenha e começa a invocar o Deus de vocês, vocês são maiores de quantidade, então faça isso. E diz a palavra do Senhor, querido, que os profetas de Baal começaram a invocar o nome do Deus dele. Foi indo, chegou ao meio-dia, eles já estavam, querido, se cortando, já estavam fazendo um tipo de, vamos dizer assim,
Invocaram Baal e não responderam. Clamaram até o meio-dia, começaram a se mutilar, como era de costume, começaram a cortar com facas, com lança. Baal não respondeu. Elias se levantou, começou a falar assim: clame mais alto, vai ver que ele está dormindo, clame mais alto, vai ver que ele está distante, clame mais alto, vai ver que ele atendeu outro pedido, querido. Mas o fato é, querido, o Deus que não tem ouvidos, ele não responde. O Deus que não tem boca, ele nem não responde. O Deus que não tem olhos, querido, não consegue enxergar a necessidade quando o ser humano clama. Chegou o grande momento, é aí que, é que a gente entra na mensagem, chegou o grande momento. Qual é o grande momento, querido? É quando nós vamos ver o que Elias faz para que a promessa de Deus aconteça. E é aqui, querido, que nós vamos ter que revisar a nossa vida, é aqui que nós vamos ter que nos perguntar como está o altar do nosso coração. É nesse instante, querido, quando Elias chega para fazer com que Deus responda às suas orações. Nós sabemos, querido, que Elias está no Monte Carmelo, na parte ocidental. Preste bem atenção, querido. Lá atrás, tempos atrás, houve uma disputa entre Tiro e Israel. E o monte foi praticamente dividido, a parte ocidental ficou com Tiro. E quem reinava como Deus em Tiro era Baal. Era como se Elias estivesse indo para o terreno do inimigo. Era como se Elias estivesse fazendo algo, querido, poderoso, aonde eles reinavam ainda mais. Chegou o tempo. O tempo que Elias ia reunir o povo e ia fazer os primeiros passos. É no Monte Carmelo, querido, em que a bênção de Deus vai acontecer. Você pode dizer amém, querido? E qual é o primeiro passo? Veja comigo aí na parte, no versículo 17, versículo 30, parte A. Deus acharam, amém? E todo, aproxime-se de mim, disse Elias. Então Elias disse a todo o povo: aproxime-se de mim. E todo o povo se aproximou dele. Guilherme falou aqui sobre se aproximar de Deus, estar perto de Deus. Nós sabemos que Deus é o Deus que opera de longe, como também é o Deus que opera de perto. Mas tem momento, querido, nós temos que ter essa intimidade. Então Elias diz assim: se aproxime de mim. Todo o povo de Israel, se aproxime. Veja como Deus vai operar. Então, o quanto é importante, querido, nós estarmos próximos daquele que vai fazer a obra em nossas vidas. E qual é o primeiro passo, querido? Qual é a primeira atitude de Elias? E é isso que tem que ficar frisado muito bem em nosso coração nesta noite. Qual é a ação de Elias a respeito de tudo aquilo que Deus irá fazer através dele? Querido, em primeiro lugar, ele olha em volta de si e ele vê um altar destruído. Versículo 30, na parte B, diz assim: Elias restaurou o altar do Senhor, que estava em ruínas. Pergunto a você, igreja do Senhor, pergunto a vocês que estão em casa nos acompanhando: como esse altar surgiu ali no Monte Carmelo? O altar já está destruído. O altar já está em ruína. Vocês já se perguntaram isso? Que altar é esse que está em ruína? É um altar físico. Ali, ele não está falando de altar espiritual. Nós vamos falar de altar espiritual. Mas é um altar físico. Porque lá em cima do Monte Carmelo está destruído. Está acabado. E a primeira coisa que Elias faz, querido, é olhar que o altar está arruinado, destruído. Repita comigo: em altar destruído, não tem como Deus operar. É necessário reconstruir o altar. É necessário levantar de novo o altar. Eu busquei informações se poderia ter sido Moisés, se poderia ter sido Abraão. Ninguém sabe quem construiu esse altar no Monte Carmelo. Mas o fato é que a Bíblia me garante que o altar era do Senhor.
O altar era do Senhor. O altar não foi construído por Baal ou por quem quer que seja. O altar pertencia ao Senhor. E o altar estava quebrado. Estava em ruína. E para Deus operar, é necessário que o altar seja reconstruído. Primeiro passo. Ele restaurou o altar do Senhor, que estava em ruína. Aí eu aprendo com Elias, querido, que pena que a hora avança. Aí eu aprendo com Elias que a reconstrução do altar não é feita de qualquer jeito. Não é feita de qualquer maneira. Ele se preocupa. Ele tem uma intenção de sinceridade, de fidelidade a Deus. Creio que Elias conhecia muito bem, mas muito bem mesmo, a história do povo de Deus. E a primeira ação para ele reconstruir o altar é pegar 12 pedras que representava as tribos de Israel. A gente tem que saber, querido, que nesse tempo há uma divergência religiosa, há uma separação religiosa. Há algo, querido, quebrado ali em Israel. O povo de Deus, aquele encontro que já foi pregado aqui no Val de Jaboque, que Deus muda o nome de Jacó para Israel. Israel tem 12 filhos, que se torna 12 tribos de Israel. Unidade. Agora essa unidade está quebrada. Essa unidade, querido, está fragilizada. E a primeira coisa que Elias faz é trazer à memória do povo de Israel as 12 pedras que representam a tribo de Israel. O altar é montado, querido, com as 12 pedras. Aí, querido, eu me lembro de Josué capítulo 4, que o povo está atravessando o rio Jordão na época da seca, na época da cheia, e antes que os sacerdotes saíssem da água, Deus deu uma ordem para Josué. Josué, manda os homens pegarem pedras grandes, 12, para que sirva de cerimonial, para que sirva de exemplo, para quando seus filhos crescerem e perguntarem, o Senhor nos deu livramento quando nós saímos do Egito e fomos para uma terra que manava leite e mel. As 12 pedras representavam, querido, a tribo, a nação de Israel, e Deus queria que isso fosse notório. E neste momento aqui está quebrado. 12 pedras. Para reconstruir o altar do Senhor. Eu não sei o que é necessário nesta noite para que eu e você reconstrua o altar que possa estar quebrado. Assim como orou Karina, assim como Guilherme leu que é um tempo de reconstrução. Eu não sei em que área da sua vida, querido, Deus precisa se mover para restaurar e reconstruir nesta noite. Elias entendeu que ele teria que representar uma unidade ali em Israel. Trazer a lembrança do povo, que aquele povo estava dividido. Então ele traz as 12 pedras. Naquele lugar, querido, que estava um altar destruído, agora o altar começa a ser reconstruído. A Bíblia informa que Elias não só viu o altar destruído, mas ele reconstruiu com as 12 pedras que representava as 12 tribos de Israel. Verso 31 e 32 diz assim, querido. Pegou 12 pedras, segundo o número das tribos dos filhos de Jacó, a quem tinha vindo a palavra do Senhor, dizendo, o seu nome será Israel. Aliança de Deus com o seu povo. Compromisso de Deus com o seu povo. Com aquelas pedras edificou o altar em nome do Senhor. Ele fez mais, querido. É uma coisa que é importante, mas que não é relevante pela reconstrução do altar. Ele faz uma vala, ele manda jogar bastante água em cima do holocausto, e Elias traz, né, o povo ainda mais para perto. Mas deixa eu falar uma coisa para cada um de nós. Elias está no lugar certo, Elias reconstrói o altar do Senhor,
mas ainda não é o suficiente. O fogo tem que descer, repita comigo, o fogo tem que descer. Mas para o fogo descer, querido, além do altar reconstruído, eu tenho que ter uma intimidade com Deus. Eu tenho que orar ao Senhor, eu tenho que pedir ao Senhor. A palavra de Deus diz que a chama do altar não pode se apagar. A chama do altar não pode se apagar. Nós temos que buscar o Senhor. E esta oração, querido, que Elias faz, não é uma oração apenas para Deus responder, é uma oração dirigida, é uma oração que tem um efeito para que os profetas de Baal e todos aqueles que estão em volta entendam. Porque, querido, a oração de Elias é uma oração direcionada para que todos saibam quem é o Deus de Israel. Preste bem atenção, o Deus de Israel não é só o Deus da natureza que faz chover, não. O Deus de Israel não é só o Deus da prosperidade, não. O Deus de Israel é o Deus do todo o universo, que responde com terremoto, que responde com tempestade, que responde com fogo, que responde com água. O nosso Deus, querido, não é um Deus limitado como é Baal. O nosso Deus é um Deus vivo. O tipo de oração que Elias faz tem um propósito. Deus não é apenas Senhor da natureza, mas também da história e do povo. E Elias ora desta forma, querido. Quando chegou a hora do sacrifício, diante da tarde, o profeta Elias se aproximou do altar e disse, olha a oração, versículo 36. Quando chegou a hora do sacrifício da tarde, o profeta Elias se aproximou do altar e disse, ó Senhor Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, que hoje fique sabendo que tu és Deus de Israel. É uma oração, querido, direcionada. É uma oração para que o povo saiba que Deus continua sendo o Deus daquele povo. Deus continua sendo o Deus que rege todas as coisas. É uma oração, querido, que faz com que o povo de Israel entenda e se arrependa. Olha o que diz mais a oração, querido. E que o teu servo, e que segundo a tua palavra, fiz todas essas coisas. Versículo 37. Diz assim, responda-me, Senhor. Ele vai além. Responda-me para que este povo saiba que tu, Senhor, és Deus e que fizeste o coração deles voltar para ti. Responda, Senhor, e mostre quem tu és. Esse povo está cocheando, esse povo está em dúvida, esse povo está na incerteza, esse povo está amedrontado, esse povo está acuado, esse povo está se voltando mais para Jezabel e Acabe, porque também está com medo. Senhor, responda e mostra que essa reconstrução do altar, esse preparo todo, Pai, responda e manda fogo do céu. Oh, aleluia. E diz a palavra do Senhor, querido, que essa oração histórica, determinada, direcionada, Deus responde. E responde com fogo. Diz a palavra do Senhor, no versículo 38, então caiu fogo do Senhor e consumiu o holocausto, a lenha, as pedras e a terra, e ainda lambeu a água que estava na vala. Quando o povo, versículo 39, quando o povo viu isso, todos se prostraram com o rosto em terra. Que Deus efetuou a restauração ali naquele lugar. Que Deus efetuou algo tremendo. Aí o povo disse, uníssono, o Senhor é? Só o Senhor é? Deus. Então Elias disse, prenda os profetas, leva lá para o ribeiro do Quiçó. E diz a palavra de Deus que Elias desceu e ali matou todos os 450 profetas de Baal. E aí, querido, a promessa de Deus se cumpriu. Algo tremendo e sobrenatural aconteceu. Reconstruiu o altar, clamou o Deus certo. Elias agora sobe ao cimo do Carmelo. Isso quer dizer, lugar mais alto do Carmelo. E agora ele sobe, o moço dele aparece, ele sobe com o seu moço. E a palavra de Deus diz que Elias fala assim para Acabe, versículo 41. Então Elias disse a Acabe, suba, vá comer e beber, porque já se ouve barulho de abundante chuva. Depois do altar restaurado, depois da comunhão restaurada, querido, Deus agora vai mandar a bênção. Deus agora vai restituir, como foi pregado na última quarta-feira,
a alegria daquele povo. Vai chover sobre a terra, vai voltar a ter colheita. Deus vai prover o sobrenatural sobre aquele povo. Elias sobe ao cimo do Carmelo, Elias se ajoelha, põe sua cabeça entre as pernas e clama a primeira vez. E diz para o seu moço: vai lá e vê se você enxerga alguma nuvem para o lado do mar. O moço vai a primeira vez, não enxerga nada. Sol de brigadeiro, como dizemos aí. Sol estava tinindo. Vai a segunda vez, sol de brigadeiro. Vai a terceira, vai a quarta. Elias não desiste de orar. Elias tem uma certeza. O Deus que falou que vai mandar chuva abundante, ele é um Deus fiel e que cumpre com as suas promessas. E a palavra do Senhor diz que, na sétima vez, aquele moço enxergou uma nuvem do tamanho da palma de um homem. Hoje o dia todo teve nublado. Choveu? Choveu aqui em São Gonçalo? Mas o dia todo estava nublado. Elias apenas viu uma nuvem da palma de um, do tamanho da palma de um homem, e declarou: desce, avisa Acabe para que desça, porque Deus vai mandar abundante chuva. Mas foi necessário, querido, que o altar fosse reconstruído, foi necessário que o povo se humilhasse, foi necessário que Elias orasse, e ali Deus mandou chuva abundante. Olha o que diz a palavra do Senhor, fica de pé comigo. Então Elias disse a Acabe: suba, vá comer e beber, porque já se ouve barulho de abundante chuva. Verso 42, Acabe subiu para comer e beber, mas Elias subiu até o alto do Carmelo. Deixa eu falar uma coisa, querido. Nós estaremos, em nome de Jesus, restaurando o nosso altar. Você pode dizer amém? Reconstruindo o nosso altar. Mas é necessário, querido, que a gente não desça no nível que nós vamos nos encontrar com o Senhor através dessa restauração. Ali, encurvando para a terra, pôs o rosto entre os joelhos e disse ao seu servo: vai, olhe. Ele foi, olhou a primeira, a segunda e a terceira vez. Quando ele viu a palma do homem, ele disse assim: suba e diga a Acabe, apronte seu carro e desça, para que a chuva não detenha. E ali, querido, a chuva do céu desceu. O milagre aconteceu. Deus respondeu de uma forma tremenda e sobrenatural. Coloca a arte para mim. A minha pergunta é: o que precisa ser restaurado em sua vida? Passamos, querido, durante esse 1 ano e 10 meses com uma crise que nós nunca presenciamos. Fomos feridos em várias áreas da nossa vida. Quem não foi ferido, eu vou dizer que é um extraterrestre, não é humano. Todos nós fomos feridos, machucados. Todos nós, nesse período, passamos por um vale, por um deserto. E, com certeza, a área espiritual da nossa vida pode ter sido atingida, como também a área emocional, como também a área familiar. A minha pergunta é: qual é o altar da sua vida que precisa ser reconstruído hoje? Você sabe que existe um altar dentro de você. Nós somos templo do Espírito Santo, amém? Você tem um coração. A palavra de Deus diz que a boca fala do que o coração está cheio. Se seu coração está cheio de amargura, sua boca só vai falar sobre amargura. Se seu coração está cheio de alegria, sua boca só vai expressar alegria. Se seu coração está triste, sua expressão só vai ser de tristeza. Mas Deus está aqui nesta noite, querido, para reconstruir o teu altar, para restituir a tua alegria, para fazer do seu altar, querido, algo que queima fogo do céu, para que a chama do Senhor invada completamente o seu ser. Ministério de louvor, eu creio que Deus está neste lugar, preparando cada coração para receber abundante chuva, mas também para ser, antes de mais nada, ser reconstruído o altar do seu coração. Quem entendeu esta palavra pode dizer amém? Amém.
9h15, 9h20 nós estamos terminando. Eu, quando era do tempo da Karina, cadê a Karina? Lançaram uma música, nós não vamos cantar lá não, tá, Bia? Que, assim como Elias teve que subir ao Carmelo, nesse ponto do Ponte Carmelo, pertencia a Tiro, era um lugar que Tiro cultuava o Deus Baal, é como se Elias tivesse ido no terreno do inimigo e tomado tudo aquilo que o inimigo roubou. Aí tem uma canção antiga do tempo da Karina que diz: eu fui no terreno do inimigo e tomei tudo que ele me roubou. Hoje à noite, querido, e você tomar de volta aquilo que de repente foi tirado de você. É necessário que você reconstrua. É necessário que eu reconstrua tudo aquilo que porventura, durante esse período, Deus, sabe, permitiu que acontecesse conosco. Mas ele nos manda um tempo de reconstrução. Repita comigo: Deus nos manda um tempo de reconstrução. Antes de nós cantarmos, ontem eu, pastor Guilherme, junto com a nossa esposa, estivemos no conselho de pastores. E o bispo Miguel falou uma coisa: querido, nós estamos já mais socialmente juntos, mas nós não sabemos ainda como isso vai terminar. Palavra dele. A gente não sabemos ainda como vai ser o ano seguinte. Mas, querido, a gente não pode ficar pensando na dúvida ou na incerteza o que nós faremos hoje para que o amanhã seja melhor. Então, nesta noite, eu estou profetizando reconstrução dos nossos altares, para que amanhã nós possamos fazer muito mais do que estamos fazendo hoje. Eu sei, querido, que no leste europeu, a Covid agora está chegando muito mais forte do que quando chegou no ano passado aqui no Brasil. Mas uma coisa eu sei: Deus está conosco. E Ele quer que nós reconstruamos o altar do nosso coração. Vamos cantar um louvor. Feche seus olhos, coloque a sua mão sobre o seu coração. Eu creio que Deus falou a vidas aqui nesta noite. Eu sei que esta palavra, de uma forma concreta, disse algo para alguém que está aqui, nem que seja apenas uma pessoa, querido. Deus já está feliz se uma pessoa foi atingida, tocada por esta palavra. Louvemos ao Senhor. Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão, se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferida perdeu a visão. Não desista, não pare de crer, os sonhos de Deus. Não desista, não pare de lutar, não pare, não pare de adorar. Levanta teus olhos e vê, Deus está restaurando os teus sonhos e a tua visão. Recebe a cura, recebe a unção, o som de ousadia. Recebe a cura, recebe a unção. Oh, aleluia! Um som de conquista, um som de multiplicação.
com os olhos fechados, com a sua mão direita sobre o seu coração. O altar que Deus, nesta noite, faz você reconstruir, caso ele esteja ferido, destruído. Nós servimos a um Deus que é o oleiro da nossa vida, que nos quebra e que nos reconstrói. Mas existe, querido, algo que é nós que temos que reconstruir diante da presença do Senhor. Quando Elias viu aquele altar no Monte Carmelo, em ruínas, para que Deus pudesse responder a sua oração, ele primeiro teve que reconstruir o altar do Senhor. E esse é o âmago da mensagem desta noite. A bênção de Deus virá, mas antes precisamos reconstruir o altar. A nossa vida tem que estar no altar do Senhor. E para estar no altar do Senhor, o nosso altar tem que estar bem. Pai, sabemos que essa história bíblica, esta palavra, ela é tão rica em informações para os dias de hoje. Porque nós vemos, Senhor, o mundo perecendo, como diz a tua palavra, jazendo na mão do inimigo. Sabemos, ó Pai, que muitas das vezes somos atingidos por aquilo que acontece no mundo. Mesmo Elias tendo profetizado a seca em Israel, a falta de chuva, ele também foi atingido pela falta de chuva. Mas o Senhor teve um cuidado tremendo com ele. O Senhor teve um cuidado tremendo, ó Pai, com os 7 mil profetas que não se curvaram a Baal. O Senhor usou um homem chamado Obadias para preservar a vida de 100 homens. Tu és um Deus que cuida. Tu és um Deus que se importa com cada um de nós. Estejamos, ó Pai, em nossas casas, na igreja ou em qualquer lugar. Sabemos que as tuas mãos nos protegem. Sabemos que os teus anjos estão acampados ao nosso redor para nos livrar de todo mal. Sabemos que existem promessas tuas, ó Pai, a nosso respeito, a respeito de cada um de nós. Mas o quanto é necessário, Pai, nós estarmos com o nosso altar reconstruído diante de Ti. Para que as nossas orações subam até Ti. Para que venhamos a profetizar. E a palavra profética que sair da nossa boca venha se cumprir na vida dos nossos irmãos, na vida daquele que nós estendemos as nossas mãos. É necessário termos o nosso altar reconstruído. Queremos, ó Pai, ser o Elias do século 21, onde diz que não vai chover e não chove, onde diz que o azeite e a farinha de uma viúva pobre será multiplicado, e assim se faz. Quando olharmos a dispensa das nossas casas, quando olharmos a situação, ó Pai, que possa estar acontecendo em lares, em nosso lar, ó Pai, que possamos ter essa coragem, essa fé de um altar construído e reconstruído, ó Pai, e profetizar a bênção para a nossa casa, a bênção para a nossa família, a bênção para a nossa igreja, a bênção para nossas atividades profissionais, a bênção, Pai amado, para onde quer que estejamos indo. Queremos, ó Pai, ter esse espírito fortemente enraizado em nós. Nós queremos, ó Pai, cada dia mais que a chama do Teu Espírito aqueça, queime os nossos corações. Que o nosso olhar vibre, Senhor,
na Tua presença, que os nossos ouvidos sejam abertos, Senhor, para quando louvarmos, ó Pai, a Tua presença encher-nos de uma forma poderosa. Queremos que a nossa boca, Senhor, saia uma palavra de júbilo, que venha interferir no reino espiritual, porque o nosso altar foi reconstruído, foi restaurado. Faz isso, Senhor, para a Tua glória. Eu creio que nós viveremos tempo de abundantes chuvas. A Tua glória, o Teu poder, a Tua presença será sempre, sempre conosco, Pai. Porque os Teus planos não se frustram a nosso respeito. Todos eles se cumprem. Eu tenho certeza que o Senhor tem planos para cada um que aqui se encontra. Tem plano para cada pessoa que está nos ouvindo, Pai. De restauração, de reconstrução. Eu oro, Senhor, na firme certeza que experimentaremos dias de bênção, como já temos experimentado renovo espiritual aqui neste lugar. Mas ainda será ainda maior, Pai. Experimentaremos, Pai, dias de chuvas abundantes em nossas vidas, em nossa igreja, em nossos projetos, porque Tu és Deus, Tu és Senhor. O nosso altar está sendo reconstruído para a glória do Teu nome. E que todos digam amém. Se você quiser aplaudir ao Senhor por esta palavra, se quiser aplaudir mais forte o Senhor, faça isso, querido. Faça isso com alegria. Aleluia. Amém. Que Deus possa cada dia mais, querido, estender as mãos fortes dEle e abençoar sua vida, abençoar sua casa, abençoar a sua vida emocional, sentimental, espiritual, que em toda a área da sua vida as mãos do Senhor possam estar te abençoando para a glória dEle. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno e bondoso Pai, e que as ricas e doces consolações do Espírito Santo esteja com todos vocês, Igreja do Senhor, esteja com todos nós, Igreja do Senhor, desde agora e para sempre. Amém, amém, querido. Que Deus te abençoe, rica e abundantemente. Guarde esta palavra no seu coração e reconstrua cada dia mais o altar da sua vida, em nome de Jesus.